Fala pessoal, beleza? Aqui é o chefe, estamos aqui com um vídeo aí tanto curioso aí, galera. O que eu quero mostrar aqui para vocês, galera? Nesse vídeo, vou mostrar um negócio para vocês. Olha aqui, hã? Pixelmon. Então, galera, estamos com o nosso servidor aí. Era um servidor do Sam aí, ele ajeitou aí pra gente aí jogar juntos, tá? Eu vou deixar a descrição desse site na descrição do vídeo aí também. Tá, pra vocês ir lá e baixar. Vocês vão entrar aqui no site, tá, galera? Vem aqui na página Downloads. Também. Tá. Ó, vem na página Downloads. Logo esse aqui primeiro aqui, tá? Logo esse aqui, ó. Tá? Vocês vêm aqui, ó. Downloads. AdFocus is a Lá, revolutionary ó. new way of making money on the internet. Toda vez que você abrir aquilo, vai ver acesso a esse tanto de coisa, tá? Aí você vem aqui, ó, no canto, tá? Tem que escape. Você vai fechar, tá bem? Assim que você fechar, cara, ó, vai esperar esse tempozinho aqui, tá bem? Ó, você fechou, já vai pro download, tá? Aqui, ó, downloads. Já vai estar aqui. É rapidinho fazer o download, tá? Depois que você fez um download, você vem aqui, ó. E aí vai sair isso aqui, né? Você instalou tudo certinho, vai estar aqui, ó. Você vai abrir o launcher assim, tá, galera? Aqui você escolhe o idioma, tá? Aí o que acontece? Vai aparecer isso aqui para você fazer isso. É para você editar seu perfil, tá? Você vai botar aqui a versão, a última versão lá embaixo. 3.4.0, tá bem? Esse aqui só tem um pra você escolher aqui, que coloca seu nome e salva, tá, galera? Que ia pedir pra você fazer um download e tal, tranquilo. Vai fazer o download, tá? Aí, assim que fazer o download, ele vai dar um errozinho pedindo pra você instalar o Minecraft novamente. Tá, galera? Aí vai aparecer aqui novamente aqui pra você fazer o download. Aí você pode fazer o download tranquilo, tá? Assim que você fez o download tranquilo, vai aparecer aqui player pra você jogar. Aí você vai pegar e vai entrar. Eu vou deixar o IP do servidor, tá, na descrição do vídeo, tá, galera? Eu vou começar tudo de novo junto com vocês aí, tá bem? Pra gente ter algumas batalhas Pokémon, vai ser bem da hora estar jogando junto com vocês aí, tá, galera? Vê aqui, já tá acabando fazer o download. Eu já fiz o download, não vou fazer novamente, porque eu fiz um save lá. Dá um erro. Tá, então só vou ver com sucesso. Acho que é porque eu instalei um negócio aqui, ó. Show aqui, ó. Vou deletar esse aqui, não tem problema aqui, ó. Mas esse aqui, ó, Create New Profile, tá? Escrevi aqui, Return of Chef, Pokémon, a gente bota o último, tá, galera? Forge Saver. Aí vai aparecer pra fazer o download tranquilamente. Escreveu lá, tá lá certo, retorno ao chefe, tranquilo. Vou fazer o download, vou dar uma pausinha assim que vou fazer o download, eu volto. Então, pessoal, a gente acabou aqui, ó. Pronto, vai aparecer aqui, ó, player, tá? Ó, começou a carregar. Se der um erro aqui, aparecer alguma coisa pra você baixar novamente, você pode baixar, tá, galera? Que já vai começar a carregar o jogo, tá? Depois que você acabou de fazer o download, tá? Vamos esperar para carregar o jogo aqui, rapidão. Aí para fazer o download lá demora menos de 5 minutos, tá, galera? É bem rápido aí. Vou fazer o download aqui, ó. Pronto. Tá multiplayer. Vai ter algum servidor, você deleta. Deixa eu deletar esses aqui. Então. Pronto, deletado. Vamos aqui direct. Dá um Ctrl V aqui. O servidor é esse aqui, eu vou botar na descrição do vídeo, tá, galera? Vamos logar aqui.
Pronto. Opa, deixa eu abaixar aqui o som, galera. Deixa eu botar a linguagem aqui em português pra gente. Cadê português? Tá aqui, cara. Pronto, rapaz. Pronto, galera. Tá aí, ó. Eu já parei aqui no nenhuma. Nossa, agora eu esqueci o nome. Rapaz, como é que eu sou? Um centro Pokémon. Um centro Pokémon, galera. Já tô aqui, já parei aqui. Nesse aqui não tem um mapa. E não tem aqui do lado pra gente ver as coisas, mas a gente já sabe bastante coisas aí, né? Eu já comecei com o Tortigo novamente. Olha que da hora. Já tem uma caverna aqui perto. Eu vou dar uma ajeitada aqui. Vou fazer minha casa por aqui mesmo, galera. Então é isso aí, galera. Esse vídeo era mais pra mostrar pra vocês e o servidor. Abrimos aí pro servidor pra gente jogar junto, que vai ser bem da hora, hein, cara. Bem da hora mesmo. Tá, galera? Espero que você tenha gostado aí do vídeo aí, da novidade aí do servidor que a gente vai estar jogando junto aí, tá, galera? Muito obrigado pelo grande apoio e carinho de todos vocês aí. Gostei bastante do jogo e gostei bastante do apoio de vocês. Deixa eu aumentar aqui e ver. Aumentar o brilho. Cocoelo, cocoelo. Boa, aumentamos o brilho. Gostei bem do. Tô gostando bastante do jogo. O jogo, nossa, muito bom, cara. Muito bom. E resolvi abrir aqui pra gente poder jogar juntos aí. O Sam cedeu o servidor lá que ele tinha pra gente. Vamos tentar ver se a gente consegue convencer o Sam de jogar junto com a gente aqui também, hein, galera? Vai ser bom, vai ser bom. Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí pelo grande apoio e carinho de todos vocês aí. Muito obrigado mesmo. Se gostaram aí, deixa o super like, seus comentários, compartilha o vídeo. Falou e até a próxima!